Viagem no tempo, Azaghal. Temos aqui uma lista... Ó. Número 10! Nimitz de Volta ao Inferno. Esse é o filme underground, Azaghal. Esse é olha só, é muito maneiro esse filme. O Nimitz, o USS Nimitz, porta-aviões moderno, ele tá no mar e ele entra numa fita temporal. Quem nunca? E aí o que acontece? Eles viajam no tempo sem saber, e eles vão parar no Pacífico antes do ataque a Pearl Harbor, na Segunda Guerra Mundial. Nimitz. Então é muito maneiro que eles falam assim, pô, o que aconteceu e tal, eles mandam os F-14 pra fazer reconhecimento e as pessoas nos barcos e tal, vem um jato na década de 40 passando assim, digo, caralho, que porra é essa? E eles veem os aviões fazendo patrulha. E aí começa a discussão se eles impedem ou não o ataque a Pearl Harbor. Cara, tem uma hora que os aviões vai, destrói os aviões japoneses com a facilidade inacreditável, é jato contra avião de Segunda Guerra Mundial. Aí eles falam assim, cara, a gente pode impedir o ataque, salvar as vidas de americanos e tal. Não sei. E aí, cara, o filme é muito maneiro. Eles não impedem. Caralho, que escroto, que filho da puta. Caraca, alguém volta no tempo e faz esse cara. O filme é de 1980, cara. Meu Deus, quantos anos tem isso? Quase 40 anos. My mistake, it was black clouds forecast this morning for clear skies and sunshine. I'll bet he wishes it wasn't, sir. Número 9, Azaghal. Excellent! Excellent! Bill and Ted's Excellent Adventure, esse cara. Esse é um filme que eu tenho certeza que hoje é uma merda. Não, cara, não. Quando foi a última vez que você viu? Faz muito tempo, regra dos 15 anos. É o que eu tô falando. Galera, presta atenção. Meu filho, esse filme é do tempo que a regra dos 15 anos era nova. Exato, né? Que hoje em dia até a regra dos 15 anos é velha. Exato. É verdade, cara. Eu quero mostrar, você me fala que é a regra dos 15 anos. Mas olha só, Keanu Reeves, novinho, adolescente, e o Bill e Ted, eles têm que fazer um trabalho de história pra escola. Certo. E eles viram que eles não estudaram nada. Aí olha que história maravilhosa. Eles encontram a máquina do tempo e eles saem viajando no tempo, conhecendo Sócrates. Pra aprender. Conhecendo todas as figuras, Napoleão, conhecem todas as figuras históricas e eles fazem um trabalho de história espetacular. É melhor maneira de aprender história... viajando no tempo. Porra, cara, é incrível. Keanu Reeves anda há muito tempo aí dizendo que existe vontade de fazer Bill & Ted 3. Tem dois? Tem dois. O dois... Uou. O dois é que tem as versões de robôs dele, tem o George Carlin fazendo a morte. Ai, é maneiríssimo. Número 8, Alta Frequência. I love you, son. I love you too, dad. Esse é mais um filme que pouca gente conhece. Eu é underground? Amo esse filme. Eu acho que é meio underground. Pra mim, a parte do underground é o seguinte. Pra ser underground, as pessoas têm que ter vergonha. Não. De revelar público. Não. Sim. Claro pra que mim, não. Pra mim é. Warriors é um filme underground. Não é underground. É claro que é. Era de um quadrinho underground. Tá. É uma parada muito pior do que você imagina. Alta Frequência com Dennis Quaid e Jim Caviezel. O que acontece? Existe uma aurora boreal, um negócio assim, que faz um fenômeno que é o rádio se comunica através do tempo com o próprio radioamador no passado. Uhum. O Jim Caviezel é filho do Dennis Quaid. Certo. Só que ele, adulto, fala com o pai na década de 60. Maneiro. Quando ele era criança, entendeu? Legal. E aí você fala assim, e eles começam a conversar sem saber, e aí com o tempo eles vão descobrindo. E aí, o foda desse filme é o seguinte, pelo que eles vão falando, o pai era bombeiro, ele morreu num incêndio. Quando ele era criança. Ou, ele, não, caralho. Quando o filho era criança. Quando o filho era criança, exatamente. Ficou parecendo que o pai era um bombeiro criança e morreu. E aí, caralho. Ele era um bombeiro e morreu no incêndio quando era criança. Que bombeiro criança? Uou. Não. O cara morreu, mas antes disso ele viajou no tempo. Não. E aí, o que acontece? O filho, tu vai dizer, mas eu tô falando com meu pai antes dele morrer. Eu vou impedir que ele morra. É pra isso que você vai viajar no tempo. E aí, exatamente. E aí ele fala pro pai tomar cuidado com sei lá o quê. O pai não morre. E aí, de repente, ele adquire todas as memórias
memórias de duas vidas. A vida inteira dele sem o pai e a vida com o pai. E aí, cara, ele começa a fazer bosta, porque aí a mãe dele morre. Nossa. A mãe dele morreu assassinada. Cara, é muito maneiro. O filho era policial adulto. E ele começa a investigar o assassinato da mãe dele, que foi um tempo atrás. E é muito maneiro que ele, assim, o pai consegue pegar a carteira do cara que eles acham que é o assassino. E ele fala, pai, você precisa me dar essa carteira. Só que o pai tá 30 anos no passado. E aí eu falo assim, peraí, tem um lugar aqui, embaixo de uma madeira, que ninguém mexe. Bota num plástico e mete a carteira lá. Cara, é muito... Enquanto eles falam, o pai mete a carteira e ele vai e tira a carteira 30 anos depois. Cara, é muito foda esse filme. É muito maneiro. Caraca, eu nunca quis ver esse filme, porque ele foi o título. O título é fraco, comédia, né? Comédia romântica do John Cusack. Eu nunca tive vontade de ver por causa disso. O filme é maneiríssimo, cara. Caraca, é muito como maneiro. O nome estraga o filme. Exato. What did you say your name was? Yeah, that's exactly what I want to know. Número 7, O Feitiço do Tempo. Ah, isso esse é uma... A gente tem um tema aqui que a gente sempre fala, o Dia da Marmota. Ah, foi o Dia da Marmota, o Dia da Marmota. É um termo mundial, inclusive, não é só que a gente fala, que a gente criou. Não. Tanto que ele é comemorado anualmente, o Dia da Marmota, e não é por causa do Dia da Marmota, é por causa desse filme. Não, existe o Dia da Marmota. Sim, mas ninguém tá nem aí pro Dia da Marmota, as pessoas gostam da parada do filme. O Dia da Marmota. O Dia da Marmota hoje só significa uma coisa, o filme. Sim, as pessoas, eu sei. Hoje é o Dia da Marmota, por que tá querendo saber da Marmota? Foda-se a Marmota. Porque o nome do filme em inglês é Groundhog's Day. Isso. O Dia da Marmota, que em português tem outra tradução. É o seguinte, o Dia da Marmota é um dia lá que o prefeito da cidade solta uma marmota. Redneck. Total. O cara solta a marmota. Aí a marmota, se for pra direita, for pra esquerda, significa que o inverno vai durar mais ou vai durar coisa menos. Coisa de redneck. É muito escroto. Aí o que acontece? O Bill Murray, ele é um repórter de noticiário local que vai cobrir o dia da marmota. A porcaria do dia da marmota, que ele odeia, né? E aí o que acontece? Acontece o feitiço do tempo que, quando acaba o dia, ele acorda na manhã do mesmo dia. Que é o dia da marmota. Que é o dia da marmota. Que a partir de hoje significa você viver o mesmo dia todos os dias. É, exatamente. Isso que significa o dia da marmota. Exato, você tá preso naquele mesmo dia. E é muito maneiro porque ele não percebe a primeira vez, ele só acha muita coincidência, tá tudo acontecendo igual. Exato. E aí acontece que, quando o dia termina, Ele acorda no mesmo dia. E ninguém lembra de nada, só ele. Isso. Só ele tem a consciência, né? E aí ele meio que vai ajustando as coisas pra elas acontecerem do jeito que ele quer. Só que aí melhora um pouco, piora a outra. Então, mas aí tem uma hora que ele começa a desistir, começa a se matar. É. Ele vai, tô preso nessa porra. Se joga no abismo de carro, acorda no mesmo dia, na mesma manhã, cara. E aí ele tem que descobrir como é que quebrar o como feitiço. Como é que sabe? Esse filme é muito legal, cara. Vale muito a pena assistir. Número 6, Contra o Tempo. Também foi sem impacto, né? Sem nenhum, né? Foi meio morto, não acharam? Olha aquela empolgação. Cara, o filme é muito maneiro. O filme que com filme é esse? Jake Gyllenhaal. Esse é underground. O Jake Gyllenhaal, ele é um piloto que tá num experimento do governo de altíssima tecnologia, que tem a ver com computação quântica. E que assim, aconteceu um ataque terrorista de bomba num trem. Certo. O cara explodiu a bomba. E aí ele fala assim, olha, a gente consegue reproduzir 8 minutos antes da bomba explodir dentro do trem. Isso, e tipo assim, isso é uma simulação do computador. Ele não tá viajando no tempo. Mas ele fala que o computador, de alguma forma, ele consegue adquirir toda a informação da realidade. Certo. E aí a missão dele é descobrir informações sobre o terrorista. Quem foi, quem tá por trás, quem era o terrorista, etc e tal. E aí é maneiro que o cara começa a reviver, esse negócio de ficar revivendo mesmo a situação, ele começa a reviver esses 8 minutos e ele começa a tentar salvar as pessoas. E aí os caras assim, meu irmão, para de salvar as pessoas, não tem como salvar, isso é uma simulação, todo mundo morreu. Todo mundo já tá morto, cadê? Para de salvar as pessoas. Maneiro. E aí, a coisa vai ficando cada vez mais complexa. Maneiro. E tem uma solução inesperada dessa porra. E, cara, o filme é do maneiro. Everything's gonna be okay. Número 5, clássico dos anos 90, Os 12 Macacos. Esse é um filmaço, irado. Que filmaço. Irado. Filmaço. Irado. Filmaço. Irado. É só isso que a gente tem pra dizer. Bruce Willis viaja no tempo pra salvar as pessoas. Ou não. Esse não. É o final sinopse do filme. Porque é o futuro apocalíptico, todo mundo morreu por causa de um vírus. Dos macacos. É o nome da organização que chama Dos Macacos. Dos Macacos, então. Mas tinha a ver com macacos.
E aí o que acontece? Todo mundo vive no underground, a superfície é totalmente contaminada e tal. E ele fala assim, olha, você vai voltar no tempo pra recolher informações sobre o vírus, pra gente encontrar uma cura. Não tenta impedir o vírus, porque já aconteceu. Mesma coisa, já aconteceu, não dá pra mudar, a gente quer informação. Qual é o lance desse filme? Porque em muitos momentos do filme você fica na dúvida se ele é um viajante do tempo ou um maluco. Exato, porque quando viaja no tempo, zoa toda a cabeça do Exato, cara. Exato, e aí, quando ele vem pro nosso tempo agora, ele é tratado por uma psicóloga que tá achando que ele tá completamente louco. É, porque ele tá no... É, exatamente. Aí é muito maneiro, porque você fala assim, ah, mas e o futuro? Ele viu o futuro, mas aí você começa a pensar, e se o futuro for uma fantasia da cabeça dele? É, cara, esse filme é muito legal. Muito maneiro. Virou série, eu não vi, porque deve ser uma merda. Mas o filme é muito incrível. Foda, a trilha sonora é fantástica, e o Brad Pitt manda muito bem. Porra, muito bom. I didn't say a word about you know what. What are you talking about? Your plan. Emancipation. Exterminador do futuro, Azaghal. É só pra não constar, né? A premissa toda é a viagem no tempo, da história toda acontecer. Mas é só um gatilho das máquinas viajando no tempo, é isso. Mas tá aqui, né? Chama o futuro 1 ou 2? O 2 é melhor, eu acho. O 2 é melhor. O 1 é bom, mas assim, a parada da viagem no tempo, chama o futuro, ele é uma grande desculpa botar o Arnold pelado no filme. Né? E no segundo filme é tão maneiro que, apesar dele repetir o tema da máquina vir destruir, né, matar o John Connor e a Sarah Connor e tal, e ter a proteção e lutar contra a máquina, do meio pro final ele fala assim, vamos impedir que isso aconteça. Né? Vamos tentar mudar o futuro, né? E aí, quando eles mudam de fato, teoricamente... É porque, mano, é que o primeiro filme eles só querem impedir que matem a mãe do Salvador. Exatamente. No segundo filme eles querem mudar o futuro. Exato, exatamente. Muito fazer legal. As duas coisas. Primeiro impedir que o John Connor morra e salvar o futuro. Tinha um final alternativo que ia aparecer a Sarah Connor velha e o John Connor velho no parque de diversões. É, mas aí é caído, né? Muito ruim. A covardia do final feliz, como vocês sempre dizem, termina com aquela estrada escura sem saber qual é o muito futuro. Maneiro, incrível, muito maneiro. Depois de um monte de filme. Minha... Mas agora o James Cameron tá aí, olha, tá trabalhando. Tá, o Arnold tá lá em Budapeste, de barba e cabelo. Caralho! Cabelo branco, grisalho, exterminador brisalho. Vamos ver. Vamos ver. Brisalho. Número 3, A Esposa do Viajante do Tempo. Cara, esse filme é um filme que o Jovem Nerd chamaria de underground. É mas incrível. É muito maneiro, porque é a história... de uma mulher que se relaciona com um cara que é viajante no tempo. Você acompanha a história pela timeline dela, só que ele aparece na vida dela em momentos diferentes da timeline dele. É, ele é um viajante do tempo que ele não tem controle. Exato. É como se fosse um poder. Ele tá assim, de repente, viajando no tempo. E aí, às vezes, ele tá com ela, então ele vai casar com ela, e aí ele some. Esse filme, ele é muito foda nesse negócio de brincar com a viagem no tempo mesmo, timeline, né? Não ficar só viajou no tempo e aí o que acontece. Não, esse filme, a viagem no tempo é a história. É, exatamente. E os momentos diferentes em que a pessoa tá viajando no tempo fazem construir a história. Isso é foda, porque, cara. Porque quando ele aparece pra casar com ela, no dia do casamento deles, já é a versão que ele já tá casado com ela há mais de uma década. Exato. Pra ele. Exato. Então não é novidade pra ele. A cabeça dele tá lá em outro momento da vida. Esse filme é cara, esse e olha é só, legal. Quando ele conhece ela pela primeira vez, ela já conhecia ele. É. Uma versão mais velha dele, que viajou no tempo... Antes dele viajar. Quando ela é criança ainda. É confuso, ainda. Mas... É foda. Quando ele vê ela pela primeira vez, ela já viu ele, já conhece ele, já é apaixonada por ele. Cara, é incrível. Esse filme é muito legal mesmo. Para as pessoas mais sensíveis, é choradeira. Chora mesmo, cara. O pessoal mais sensível chora. Mas, cara, esse é um filme que vale muito a pena, que poucas pessoas conhecem. Exatamente. Número 2. Azaghal, que história é essa? Como assim, De Volta ao Futuro está em número 2? Por que isso está acontecendo? Bom, vamos lá. De Volta ao Futuro, a trilogia inteira. Sendo que o primeiro filme é o destaque maior, porque ele é a ideia original. A ideia original de Volta ao Futuro era, e se você, adolescente, conhecesse o seu pai com a mesma idade, seu pai e sua mãe, vocês iam ser amigos, vocês iam ser legais,
um ia ficar zoando o outro, vocês não iam se gostar. Como é que é esse choque de geração na mesma idade, né? Uhum. Então essa foi a ideia original do De Volta ao Futuro, que foi se desenvolvendo um roteiro magistral. Não só o filho encontra o pai adolescente, mas como ele acaba criando uma disrupção no relacionamento que o pai deveria ter com a mãe dele. É muito bom, cara. E aí ele começa a ter dois problemas pra resolver. Um, que é voltar pro presente dele, de 1985, com a ajuda do Dr. Brown. E o outro, fazer a mãe se apaixonar pelo pai, porque ela está apaixonada por ele. Ah, calma, ele tá apaixonado. Ainda tem aí um incestozinho de leve. É maneiro que nos filmes seguintes eles repetem as mesmas cenas de forma diferente, com um contexto um pouco diferente, mas mesmo assim eles sabem criar uma dose, sim, de coisa, não fazer um filme interagir com o outro. É, cara, incrível. Não tem o que falar, né? De volta ao futuro. See you in the future. You mean the past? Exactly. Na número 1, Jovem Nerd. Em algum lugar do passado. Por que trollagem? Esse filme é maravilhoso, cara. O cara botou em primeiro lugar em algum lugar do passado. Olha só. É um drama. Chega no modo de só coisa nerd. Você queria que o primeiro lugar fosse De Volta ao Futuro? Esse filme é um drama. É um drama sinistro. A música, olha a música. Olha a tristeza dessa música, cara. Exato. Qual é a história? Esse cara resolve fazer um experimento pra... Caraca, a gente não falou de efeito borboleta? E agora? Bota em primeiro lugar. Não. Os filmes são parecidos. Os filmes são parecidos pelo seguinte. Em algum lugar do passado, o Christopher Reeve quer transportar a consciência dele pro passado. Certo. Ele descobre que tem um Christopher Reeve parecido com ele, sabe esses sósias temporais? Ah, mas é outro Christopher Reeve. Acho que não é o mesmo cara, não. Pelo que é muito tempo que eu não vejo isso. Mas o que acontece? Ele se veste, vai pro lugar, e aí ele se concentra, medita e tal, e ele consegue transferir a consciência dele pra aquele momento que ele é apaixonado por essa mulher. Uhum. Ele acho que viaja no tempo pra pegar essa menina. Assim, quem nunca? No Efeito Borboleta, o Ashton Kutcher viaja no tempo através da sua própria consciência. Ele transfere a consciência adulta dele para o corpo infantil dele. Porque na infância ele tinha lapsos. E esses lapsos, esses blackouts que ele são buracos. E ele escrevia um diário onde ele servia como um guia para ele voltar no passado e tentar corrigir as coisas. Exatamente. Que era um poder que a família dele tinha, que o pai dele também tinha, só que a pessoa ficando meio pirada quando usa o poder de viajar no tempo. E aí acontece a mesma coisa que no Alto Frequência, ele começa a voltar no tempo, começa a cagar ali, tentando consertar a cagada. Cada vez que ele volta, ele caga mais. Exato. E no lugar do passado, caraca, eu optei com resultado duplo. No lugar do passado, ele volta, tá tudo bem, só que esqueceu uma moeda, Jovem Nerd. Esqueceu uma moeda no bolso e ele tá benzão com a mina no passado, tá tudo bem. E aí quando ele pega a moeda do futuro, no passado, quebra a imersão dele, entendeu? E aí ele é transportado, ele é ejetado do passado. Pro presente. A consciência dele é puxada de volta pro presente. E aí ele perdeu. E aí ele fica, a vida dele, o que ele queria, tá em algum lugar do passado. E ele não consegue mais voltar. E esse filme é triste, ele acaba morrendo de tristeza, o que é terrível, mas... Com essa música, putz grila. É foda, cara, é muito... Eu lembro que quando eu assisti esse filme, na época que a gente podia assistir qualquer filme, eu vi esse filme extremamente triste, fiquei destruído. Jovem Adagalo, perdendo toda a sua sanidade vendo um filme triste desse. Merece estar no número 1, porque é muito foda. E um lugar na borboleta. Em algum lugar no momento em efeito do passado são os filhos de Eu quero lembrar a todos os nerds, tá chegando o Escape Room, vai estrear Escape Room, rapaz! Dia 7 de fevereiro, amanhã, em relação ao dia que você está vendo esse Nerd Office no dia do lançamento. Você já sabe. É o seguinte, você pode assistir este filme de lançamento pagando mais barato nas salas de UCI Cinemas com o cartão UCI Unique! Olha aí! Com o cartão UCI Unique, toda semana tem um filme da semana UCI Unique. O que, que é? Esse filme tem preços mais baratos. Filmes de lançamento. Não é filme catálogo, filme tá sendo de cartaz. Filme de lançamento. Toda semana mais barato pra quem tem o cartão UCI Unique. Então já tô avisando, de 7 de fevereiro a 13 de fevereiro, o filme UCI Unique da semana é
Escape Room. Olha aí, rapaz. Você sabe os escape rooms, né? Aquele negócio de você entrar na sala, tem os enigmas, aí você vai e sai. E aí quando você não consegue escapar em 60 minutos, você tem que tirar foto com aquela plaquinha da vergonha. Ah, não consegui e tal. Nesse filme, é pra morrer. Quem não consegue escapar, é pra morrer. Não vai ver Papai Noel. Animal! Então, olha só. Você pode ver Escape Room, por exemplo, numa sala UCI X Plus, que tem tela gigante imersiva, que tem som Dolby Atmos com um alto-falante até no teto, cara. É incrível. Você ainda pode assistir mais barato, cara. Como é que faz o cartão UCI Unique? Se vai na bilheteria, pede pra comprar o cartão. Não tem mensalidade. Não é parada de pagar tudo mês. Você compra a parada uma vez, não tem mensalidade, não tem validade. Então você compra, se cadastra na internet com o número do cartão e você faz o cadastro online. E aí, a partir daí, cara, você aproveita o filme Unique da semana. Você já vai assistir as estreias pagando mais barato. Cara, o que você tá esperando? O link aqui no post pra você saber como é que é. Vai assistir Escape Room na UCI Cinemas. E é claro que eu quero falar da Nerd só porque estamos cheio de lançamento. Olha só, Voltruverino, rapaz. Que estampa maravilhosa para você. Fã do baixinho canadense, fã de proporções de Leonardo da Vinci. Temos Dragon Moon fazendo muito sucesso também. Voa com essa nuvem voadora pra você comprar logo, porque tá acabando. Tem Viking World Tour, que, cara, fez um lançamento estrondoso da Nerd Store. Tem a camiseta El Punidor, porque a vingança nunca é plena, mata a alma e envenena, cara. Aproveita, enche esse carrinho, porque depois não dá pra voltar no tempo pra comprar, não, rapaz. Só na Nerd Store, a maior loja nerd do Brasil. Perguntinha da semana, Zagal! Que filme faltou e não me venha com Dr. Who? Dr. Who? Não é Dr. Who? É, Dr. Who? É o quê, né? Viagem no Tempo? É, não vem com essa coisa de Dr. Who. O nosso videolog barra videocast, qual é o nome que se dá? Qual é o nome da moda agora da parada? Videolog. Videolog. Então é videolog, tá? É o videolog do Jovem Nerd, é o Nerd Office.